Graças a Deus, não tinha ninguém dormir lá dentro, nem tu. Já dormi lá dentro, graças a Deus. Hoje por acaso eu lá de fora na metade de água, né, no cobertor lá na casa. Isso é igual a dormir lá dentro, lá. Graças a Deus, eu tava tendo que fora. Cortar a grama, né? Que merda. Ah, foi pra já, fez fumaça lá, jogou pra já. Saiu tá, a parede já. A hora que eu fui entrar aqui assim na primeira aqui, eu não consegui mais. Quer tapar já tudo? Ah, tá louco.